apresentação para lá de especial do projeto Encantar abriu as comemorações natalinas do Judiciário Alagoano na última sexta-feira. Música e muita emoção na cantata que também marcou as comemorações do primeiro ano do Coral do Poder Judiciário. Plateia, servidores, desembargadores e crianças de escolas assistidas pelo programa Cidadania e Justiça na Escola se comoveram com a cantata O Tesouro do Céu. O Coral do Poder Judiciário é uma obra de mérito artístico e social, iniciada em setembro de 2010, sob os auspícios da desembargadora Elizabeth Carvalho Nascimento, sua idealizadora e ardorosa fã, que eu peço a salva de palmas. Abrigamos o projeto com carinho, movidos pela admiração, pela graça eterna constante em suas apresentações e que tanto nos ensina. A cantata natalina, em dezembro último, foi exatamente a primeira de suas apresentações, hoje tão requisitadas. Este ano, o primoroso repertório inclui clássicos natalinos e novas canções. Ao longo do seu primeiro ano de idade, o projeto foi ampliado e a performance excepcional do coral, integrado por nossos servidores e seus familiares, foi reconhecido no encontro internacional de coros, no qual se classificou em terceiro lugar. No repertório, clássicos natalinos como Noite Feliz, É Natal e Jingle Bells foram entoados pelo coral formado por servidores do Judiciário, acompanhados do coro de vozes infantis da Vila Imaté II, o coral Alfa de Maceió e a orquestra de flautas Divino Mestre, todos regidos pelo maestro Rodrigo Andrade.